Este capítulo narra a angústia e o cativeiro de Israel por seus pecados e sua idolatria. Desde o versículo 1 até o versículo 9, o profeta apresenta uma advertência contra qualquer sentimento de falsa segurança decorrente de um período de prosperidade temporária. O verso 9 dá o tom desta sessão e diz assim: "O Senhor se lembrará", ou seja, eles não escapariam do juízo divino. Eu quero chamar a sua atenção para o verso 15, especificamente para duas frases que aparecem neste verso: "Passei a aborrecê-los e já não os amarei". Os nossos pecados provocam o ódio de Deus, e severos serão os juízos que resultam desse ódio. No entanto, podemos ter a certeza de que, embora Deus odeie o pecado, Ele ama o pecador, ama muito. A frase "já não os amarei" se aplica à nação como um todo, porém, não se refere a indivíduos, muitos dos quais permaneceram fiéis ao Senhor e aos seus caminhos. Havia muitas dessas pessoas em Israel, e Deus amava essas pessoas, como Ele sempre amou e como Ele sempre amará. Tenha certeza do amor de Deus, mas procure-o sempre, para dele sempre obter perdão. A nossa oração de hoje é para que Deus perdoe os nossos pecados. Querido Pai, nós temos pecado contra o Senhor. Por favor, nos perdoe e nos dê o poder para viver em retidão na Tua presença. Em nome de Jesus. Amém.